Salve pessoal, sejam todos bem-vindos. Começando não um pessoal. Vamos aqui, formação secreta aqui no Futebol. Vamos lá, obrigado a todos que estão canal. Então vamos lá pro vídeo aqui. Vamos começar a primeira formação secreta top. Aqui. Vamos aqui em formação do usuário. Vamos aqui em time ideal. Vamos aqui agora em time base. Vamos em a Oceania. Vamos dar outra League e um. E vamos procurar aqui o time. Aqui. Cadê aqui ó? Esse time aqui o Okahama FC Marino. Isso aqui. Vamos voltar aqui agora. Mostrar pra vocês que formação top tá com esse time aqui. Vamos aqui em plano de jogo. No trecho de transformação. Pra dar um... Olha só que formação top. Vocês estão de ver aí, ó. É 4, 2, 1, 3, pessoal. Formação muito top essa. 4, 2, 1, 3. Formação muito top. Vamos voltar aqui agora. E vou pra mais outra formação sacerdotal. que vamos em extra. Formação do usuário. Vamos aqui agora em Europa. Vamos aqui, ó. na Série A. BKT que é de secundisão da Itália E vamos procurar esse time aqui, cadê aqui ó Modern FC, pronto Vou voltar aqui agora Mostrar pra vocês formação top tá com esse time aqui também Aqui em plano de jogo Nutek, transformação, Pradão Olha só que formação top só 4, 3, 1, 2 só Formação também muito um, top, você pagar Com o volante, Uma ligação e Fica seco e técnico sem utilizar Formação muito top essa, 4, 3, 1, 2 Agora vamos voltar aqui. Agora vamos para essa transformação sacatópica. Minha mãe é top, aqui, meu extra. Sou Time ideal. Vamos aqui agora. Em América do Sul. Vamos em Liga Argentina. E vamos procurar esse time aqui. Cadê? Isso aqui é o CA. Para ter esse, aqui, esse time aqui. Voltar aqui agora. Vamos lá. No, aqui. Tanto de jogo. No tech, transformação. Para dar um, Olha só a top. 4-1-3-2. Formação muito top essa também. 4 1 2 132, um, muito top nessa formação Vamos voltar aqui agora E vamos para mais outra formação Que, é que é top, esta, formação do usuário Mão team em time ideal. Vamos agora em as Oceania j League 1 E vamos procurar aqui o time aqui vamos lá, cadê vamos lá Cadê o time aqui Aqui ó, Safra Esse time aqui Vou voltar aqui agora mostrar para vocês formação top tá com esse time aqui vamos em plano de jogo no tag transformação pra dar um... olha só formação top 343, 4, 3, pessoal, formação muito top muito top essa 343. É 3. 4, 3 ó, com segundo atacante aqui ó Segundo atacante formação muito top essa vamos voltar aqui agora e vou para mais outra formação saca é top que vamos aqui agora em esta tá? vamos aqui agora na liga aqui ó a América central do norte eu falei que BBVA MX na Liga do México nesse meio clube que é o Clube de Joana. Aqui Vou voltar aqui agora, mas formação top ó, com esse time aqui. O emprego de jogo, vamos ter transformação para dar um olha só que formação top. Fica 5-1-2-2, jogar um, dois, dois, com dois meia atacantes. Ó. Fica a formação muito top. 5-1-2-2, um, dois, dois, formação muito top também. essa Vou voltar aqui agora e vou mais outra formação secreta é top que familiar, fação doar, que é o time ideal. Aqui é o que a agora é eu Europa, Série A, que é a segunda divisão de Itália, Esse time que o Spa. Aqui vou voltar aqui agora. aqui futebol plano de jogo, no formação padrão. só a formação top, só 4 3 2 1, eu com dois meio-atacante aqui, o meio de ligação fica segurete. Nossa, muito top essa 4 3 2 1. Um top mesmo. Agora vamos voltar aqui agora e vou para mais outra formação essa que vamos esse, formação do usuário, aqui em time ideal aqui um base, vamos agora em América do Sul, Liga Argentina, vamos aquele time que é CA Colón. Voltar aqui agora. Vamos lá. Futebol, tanto de jogo, vamos no tecto formação Pradão. Olha só que formação top, só muito top e essa formação jogar com dois mil atacantes aqui, ó. Fica uma formação muito top, fica a formação 3-1 quatro torção formação muito top essa três um quatro dois. muito top essa formação pessoal. vamos voltar aqui agora vamos para mais outra formação se é vamos aqui futebol legal vamos aqui agora em Ásia oceania Jota League 2 vamos descer aqui esse time aqui ó Rosas esse é o time aqui Vou voltar aqui agora para uma formação top tá? com esse time aqui um plano de jogo vamos no tec pradão Olha só que formação top, pessoal, fica uma formação 3-1-3-3. Só formação muito top, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Aí você pode jogar com ele da MLR. E aqui eu não me ligação só para jogar com o volante. Aí fica secretário E aqui meio atacante, minha ligação aí seria o um jeito que você achar melhor formação 3 zagueiro, Muito top. Essa 3-1-3-3-3, só como vocês estão vendo aí. Vamos voltar agora. Uma outra formação que você que é top. Ministro. Informação do usuário, vamos aqui também agora em Asia, Ciania, Raios, aqui ó. E vamos procurar esse time aqui. Cadê esse time aqui ó? Na gruta, esse time aqui é FC. transformação também muito top. Aqui ó, vocês vão ver. Tec transformação pradão olha só que formação top. Só 4 A formação muito top. Essa até joga com aqui ó. Meu ligação, o volante fica seu que tá com certeza. muito top. Essa. 4 4 2. Vamos voltar aqui agora, vamos mais uma formação aqui, esse, drive, Vamos aqui agora time, Europa, vamos aqui, aqui ó, Super Super liga aqui, ó, Liga da Turquia e vamos procurar crescimento aqui, ó. Esse SK aqui em cima aqui. Tá com a formação também muito top aqui, no plano de jogo no tetra formação para olha só que formação top só. uma 4, 1 4-1, pessoal. Formação muito top essa, como vocês estão vendo Eu vou comer ligação ou volante. Aí vai ficar seu critério. Formação muito top essa. 4-1-4-1. Vamos voltar agora. Vamos para mais outra. Formação secreta top aqui. Vamos. Em extra. Formação do usuário. Aqui é time ideal. Vamos aqui agora em América do Sul. Liga Colombiana. E vamos procurar esse time aqui, ó. Cadê? Cali R aqui, ó. Volta aqui. aqui, vamos ter essa formação top para com esse time aqui. Plante no tector, tá? formação padrão. olha só formação top só. 4 2 2 2, só, formação muito top, é Joga com dois jogador um volante, um volante, um ligação, aí fica secretário, formação muito top. Joga com dois me atacante, ó. Aí fica a 4 2 2 2, só, formação muito top essa também. Vamos voltar agora, vamos passar outra formação sacada é top que vamos aqui agora. E esta é formação do usuário Vamos aqui agora em América do Norte Central. Vamos aqui na Liga dos EUA. E esse time aqui, ó. Montreal BWB aqui. Tá com a formação também um top. Vamos voltar aqui agora. Futebol, pronto de jogo. no Notec, transformação, Pradão, dar Olha só que formação top. Vocês estão vendo, ó. É a 3, 2, 3, 2, Formação muito top, ó. Com 2 ligação ou meio ligação e um volante. Fica seu critério que Formação muito top, essa 3-2-3-2. Vamos voltar aqui. agora. Vamos mais uma outra. formação. Super top. Esse cantor vale, que formação é vale aqui em time ideal. Uma agora em, em Europa com seleção. Vamos procurar aqui. Cadê a seleção? Uma França Voltando aqui. Agora vocês vão ver uma ação top daquela tá seleção da França. Vamos fazer jogo no tec. Transformação para dar um olha só. A formação top que vocês estão vendo só fica uma, 3 4 um 3, 2, uhum. com segundo atacante que diz um centroavante ó. Aí você joga com a MLD MLL uhum. e MLL e o segundo atacante. Aí fica aqui, ó. Um volante, uma ligação ou dois volantes. Aí fica a assim que critério. Formação muito obiante da seleção da França. Vou voltar aqui agora, vou fazer essa formação sacatórica. Vamos nesse, passo zero. Vamos agora em América do Sul. Seleção. Seleção aqui do Paraguai. Tá com a formação também muito top, como vocês podem ver aqui agora. Vamos aqui esse. Pronto, jogo Vamos transformação para dar um olha só que formação top, pessoal. Um, um a um, só formação muito top. Essa da seleção do Paraguai, muito top. Essa formação, Vou voltar aqui agora, mostrar a formação que é Vamos, esse formação do vale ideal. Vamos aqui agora Europa, descer aqui bate seleção e vamos procurar que a seleção. Cadê aqui o Luxemburgo tá com a formação também, muito top. São seis. De jogo no tec, transformação vadão. Olha só que formação top! Ó. é a 5-2-1-2. Só tá com formação top ó, com volante o dois volantes. Uma ligação aí fica seu assim, tem aqui. O meio atacante, mas é cinco, dois, um, dois, tá, a Luxemburgo. muito top. Essa 5-2-1-2 é muito top. essa formação mesmo. Vamos voltar aqui agora. Vamos para mais até a formação. Só que é formação do usuário quentinho. Time... Vamos aqui agora em europa vamos aqui em seleção vamos procurar a seleção cadê vamos lá achei aqui ó portugal se a seleção de portugal tá com a formação muito top Vamos lá. transformação para dar um olha só a formação top que vocês estão vendo é a 4-3-2-1 pessoal com meio atacantes formação muito top essa 4-3-2-1 muito top essa formação Vamos voltar agora com uma formação. Só que é top. E esse, formação do ar, time ideal. Vamos agora em América do Sul. Seleção. Seleção do Brasil. Tá com uma formação muito top também. Formação do aqui. Plano de jogo no técnico. Transformação. Padrão. Olha só que formação top. Só. uma 4, 2, 2, 2. Formação muito top e essa. Eu com o segundo atacante. De junto do atacante. É o com o MD. E MLE. Formação muito top. Top S da seleção do Brasil. Só com o volante, uma ligação, outro volante, aí fica secretário. Formação muito top S. Vamos até agora, vamos para mais outra formação, secretária é top. Primeiro, passando do João, time ideal. Vamos agora agora, América do Sul. Seleção, a seleção aqui da Argentina. Tá com a formação também muito top. Uma aqui no futebol, plano de jogo, internação, transformação, pradão. Olha só a formação top, pessoal. 1, 4, 2, 2, Jogo com um, um volante, uma ligação, oh dois volantes, fica sem o critério. Formação muito top essa. 4, 2, 2, 2, da seleção da Argentina. já com o segundo atacante um aqui mais atrás. Ó, pode ser atacante. Aí fica sem o critério. Vamos voltar agora. Vamos para outra formação. E este, formação Time ideal. Vamos aqui também, em base. América do Sul. Vamos em seleção. Seleção do Uruguai. Voltar aqui agora. o Boteco. Transformação. Você vê que formação top, ó. Formação muito top, e essa fica uma 4333. Os três jogadores juntos pode ser três miligações e um volante, ou três volantes de negação. Aí fica seu critério: formação top do Uruguai 4333. E o que você achou dessa formação secreta, só? Qual você tá utilizando e qual você mais gostou dessa formação secreta? Deixa nos comentários. Gostou do conteúdo? Não inscrito? Se inscreva no canal. Deixa o like. É nóis. Até o próximo vídeo. Fui.